E aí, senhores, voltamos aqui com o nosso Let's Play de Dead Space 3. Vambora? Então vambora. Errei. A gente tá aqui pegando as pecinhas da Rosetta. Sim, de novo essa merda, velho. What? What is it? Puta que pariu. You okay? Yeah. Just something down here I need to check out. Missão secundária? É, vamos lá. Você que guia, eu só te sigo agora. Põe ela aí no waypoint. Como que faz isso? Aperta o N, eu acho. Deixa eu ver se eu consigo enxergar alguma coisa. Peraí. Dylan? Hey, if you're seeing something that isn't there, you need to tell me, okay, Carver? Dylan? Carver? Dylan? O Jota, é o Jota, Mac. Não tá, mas eu não tô conseguindo selecionar a missão. Acho que tem que ser você. Tá selecionado agora. Eu tem acho. Que você, é, tá selecionado. Vambora. É mais uma daquelas que eu tô sozinho nessa posta. Deixa eu só pegar meu esquema de bot rapidinho aqui, peraí. Que eu falo. Não que eu acho que precise dos recursos, né? Assim, né? Pay to win, to you. Ah, é, eu tô precisando de aquele trânsito, alguma coisa. É aí mesmo. Uhum. Vamos pro elevador aqui, foi ter graça dele. Tela de loading escondida. Tá quando chegar a minha vez. Chegou, Mac. Esse capacete de sorrir é bem legal. Eu tô fazendo uma coisa só por causa do capacete. Cara, é que eu falei uns episódios atrás do Dead Space. Aqui era bom você tá com o Carver. Cachorro latino. É, mas com o Carver por causa dessas quests. Esse tem também. Fica pra próxima encarnação. A audiência do Dead Space 3 no primeiro episódio foi ótima, mas nesse último, um mês depois tava com menos de 300 views, não vai ter Season 2, não. Deixa eu ver se posso. Uhul! Parece brinquedo de parque. Algo me diz que vai ter uma emboscada. Pô, caralho. Você fez? Eu não fiz nada. Pera aí. Abre a porta quando chegar aí, rapidinho. Porta, Mac, porta. Vai, só abre. Só entra. Você deu estase no bagulho. Eu tentei, mas não deu certo. Pra você, a mensagem tá indo também? Mensagem do quê? A mensagem que eu dei play aqui. Que tem? Ela fica rindo pra você também? Não, pra mim tá contando uma historinha. Até pra mim ela tá... Vamos
Vai ter inimigo. Misker. O seu. Gostou mesmo dessa, né? Bem na porta aqui. Eu não tenho robôzinho. Ah, não? Agora eu tenho robôzinho. Vai ter que voltar lá buscar. É, desencana. Não é como se esse jogo fosse extremamente difícil. Puta que pariu, que susto. Você pirado e eu matando uns inimigos bem hardcore. E você morreu. Por algum motivo, que eu tava full life, mas tudo bem. Uhum. Acho que tem que correr. É, faz sentido. Que pela quantidade de inimigo que tava vindo. Não, o inimigo só tinha um do meu lado, mas. Fale por si só, né? Conseguiu aí? Carver, what happened? She wants something from me, Isaac. What something? Who? I think she wants me to join them. Whatever you're seeing, it's not real, man, okay? You gotta trust me here. You want me? Ah! I'm right here tomorrow, come on! Shit! Essa paz aqui é legal. Essas missões são onde o Dead Space brilha, eu acho. Eles vão ficar tudo cliffhanger, mas eu tava vendo um monte de bicho, né, coisa na minha cabeça. Todo mundo querendo me matar. Enquanto eu vou lutar com os bichos grandes, eu vou lutar com os pequenininhos. É. O Mac tava no mundo autista dele. Pode abrir a porta. Eu não tenho mais nada pra cá. Abre aí, filho. Só tô te seguindo. A minha storyline é sua. O lugar certo pra ficar nessa luta é aqui. Aqui você funila eles bonitinho. Mano, na hora da putaria. Eu peguei o primeiro canto que eu vi. É não. É porque eu lembro dessa parte do Let's Play do cara. Ou detonado, sei lá. Cara. Teve um cara que jogou esse canto mais difícil, sem levar nada de dano. Eu tava vendo antes de fazer o vídeo. Tem mais um ainda. Acabou.
Era só isso a missão? Vamos saber agora. Não, tem mais um. Pronto, já tinha dado o charge. Saco. É, que tem que fazer? É? Ah, a primeira vez eu tinha que atravessar o mapa, agora eu não sei o que tem que fazer. Relaxa, gente. Não, qualquer coisa, se o Mac morrer de novo, ele edita, ele corta na edição. Vamos lá, Mac. Eu não. Vai lá. Ah, saco. Carver, you don't have to do this. Yes, I do. You're killing yourself. And isn't that what I deserve? Ah! Me matando, gotta go, go. I have to finish this, Isaac. I have to. Rapaz, Eu tô sem medkit agora. Foi tenso o negócio lá. Peraí que eu dropo um monte aqui pra você comer. Não, peraí, eu peguei dois. Peguei um pequeno e... Tá, pode dropar uns dois medkits pra mim. Pronto, dropei três ainda. Cara... Mano, é muito ruim, são pequenininhos, tipo, são fantasmas, que já não deixa ver direito, e é coisa escura, tá ligado? O bicho é preto, então é horrível enxergar. Relaxa, tenho certeza que o pessoal que tava vendo ao meu lado também viu que era super fácil pra mim. Né, galera? Mano, eu ficava tirando que nem um maluco aí também. Oi? Eu tava tirando nada aí pra... aí não. Também. Acredito, você não, mas eu tava. E muito, não foi pouco não. Essa aqui, se eu não tivesse com contact beam, eu não sei nem o que eu ia fazer. Ah, tem que fazer isso. Cadê o próximo? Tá em cima? Ah, tem mais um, ainda tem um tanto. Embaixo. Não tem mais. Ativar de novo. Peraí, não ativa não, ativa não. Aí, agora sim. Tinha um loot ali. Sabe? Contact Beam é uma delícia pra matar esses bebezinhos. É só mirar no meio do corpo deles, é um só. Fala. Opa, você tem mais medkit aí? Ou... Porque se tiver outra dessa... Tem. Você precisa de mais? Quanto tem ainda aí? Um monte. Dropa mais um 2 se tiver. É. Tá aí. Aí, valeu. Eu dropei mais? O terceiro não precisa, mas tudo bem. Sei lá. Quando tem a choradeira de eu morri, né? Eu morri porque faltou medpack. Foi mal, Vanguard. Cara, mano, é pesado aquilo lá, velho. Você não tá ligado? Tipo, não dá pra enxergar o filho da puta, sabe? É aí mesmo? Não, é próximo.
Nossa, me dá uma vertigem esse elevador, que puta que pariu. Ah, tem mais um medkit aqui. Tem que ir pra onde? Pra aqui onde eu tô. Mas aí deve ter loot. É, baixinha loot. Alguma coisa que eu devo ir lá buscar? Tem duas caixinhas. Achei lá, velho. Traz, traz. Entra logo, entra logo. Tem mais coisa. Porta, é isso? É, tem, eu acho que tá na porta, eu acho. Olha as minhas costas. Ah. É, ele tá aí na porta mesmo. Pera aí. Ignora ele. Nem a pau. Esse bicho é perigoso. Tem mais deles. Atrás da gente. Sai de perto das ventes, né? Acabou, acabou, acabou. Agora acabou. Esse bichinho que explode aí, filhote. Se ele te pega, uma só. Precisa aprender a fazer os barulhos. Porra, que susto! Ah, essa merda de novo. Vai, Max, você consegue, tem fé em você. Essa aqui o Mac tá jogando sozinho. Vamos lá, vamos torcer todo mundo pro Mac. Vai, Mac! Vai, Mac! Tá na sua cabeça, Mac! Deixa eu pegar a loot enquanto ele pensa ali. Vamos, Mac, rápido aí que tem loot pra gente pegar. Desespero dele. Depois você corta na edição esse tempo de espera. Quarenta minutos depois. Morreu. Ah. Eu tenho certeza. Porra, que você tá, jogando errado, Mac. Eu não sei o que tem que fazer aqui. Uhum. Descobre. Porque, assim, que bom, gente, é. Quando o Mac conseguir fazer, ele coloca, tá? A versão que passou. Vai, vambora. É porque todas as vezes é. Ir pro outro lado e, tipo, ou matar todos os bichos. Agora. Ah, tá. Tá. Agora tem que. Não, eu tenho que destruir o marker. É, eu vi o marker, saindo um pedacinho do marker mesmo. Então vamos lá, até o objetivo do Mac é destruir o marker. Seja feliz, Mac. Sucesso. Vamos lá. Vai, Mac, destrói o marker. Tira no marker. Vamos, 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 vamos. Eu não posso ajudar, né? Cara, só me avisa quando a minha vida abaixar. Eu tô ocupado matando o Necromorph, né? A vida do marker com certeza tá baixando, que ele tá despedaçando.
So I can make my shitty life mean something. Ô, gente, deu um corte no vídeo porque o jogo minimizou e deu crash no programa de gravação, tá? O Dead Space faz isso do nada, mas vocês não perderam nem 5 segundos de vídeo. Tá? A gente viu a tempo aqui, mas vai ficar um picado no vídeo. Cara, mas pra você ter uma ideia, a porra da salinha que eu tô, ela não tem... Não tem onde esconder as costas. Tipo, sempre tem no mínimo dois ou três caminhos pro bicho me pegar. Por isso que é tenso. Agora é isso. Agora eu vou voltar pra casa. Você quebrou um marker, né? Olha só. Coitado do marker. Todo despedaçado. Essa merda pode ir pra puta que pariu. O que tem aqui embaixo? Acho que foi daí que a gente veio. É. Ah, é verdade, foi mesmo, tá certo. Derp. Então abri. Cara, faz a edição desse episódio com carinho, viu? Porque ficou bem caótico as coisas. Olha o meu esquema de bot voltando, olha que bonitinho. Acho que esse é o meu, mas tudo bem. É, eu sei. Esvaziar? Temos mais, sei lá, uns 10 minutos de episódio. Mano, você quer que eu explique toda a história que aconteceu até agora? Explica, ou... já lá. Não. Pode explicar. Tá. Começando de... Resumão. Eita, pera aí. Sem gaguejar, vai, Mac. Respira, fala devagar. Eu não tô conseguindo pensar, pera. É normal isso pro Mac, tá, gente? Vocês não achem ruim, não, tá? Ah, vai tomar tudo. Eu tô pensando o que é o mod que eu vou trocar. Isso, Mac. Foca em explicar pro pessoal, depois você pensa no mod que você vai trocar. O que você acha não, que isso não, é o... Vai, Max, você vai explicar pra eles a missão ou não vai? Ó, oh, deixa os carinhas falar, caralho. Que os carinhas falar? Não tem ninguém falando, Mac. Tem aqui. Tá, gente, vocês acalmem, tá? O Mac tá com autismo aí, porque provavelmente do lado dele as coisas devem estar diferentes, tá? Nossa. Porque o replay velho do Dead Space 3 é você jogar duas vezes, uma com cada personagem. Pronto, basicamente. Mac? Agora você vai explicar pro pessoal? É, então, não, é que tá com fala sua e minha. You know, a while back you asked me if I knew why I was doing this, why I came to this stupid planet. And there's a price for what I've done, Isaac. And I'm gonna see that it gets paid. Tá. Agora isso você ouviu, né? Isso eu ouvi. Agora você explica. Desde o começo do jogo, tipo, tá. O jogo tem indicações que o. O Carter tinha uma família. Carver tinha uma família. Uma mulher e um filho. O cara ele simplesmente sumia da casa. E o filho queria passar o tempo com o pai, coisa normal. E assim, o Carver simplesmente sumia. Nunca explicou por quê. E que ele era um travesti, pronto, fim da história. Não, aí em uma das missões, conta a história do Carver estar gravando um áudio pra amor. Falando que ia largar da mulher e tudo mais. Aí a mulher pegou. Ele gravando esse áudio. Tipo achei aniversário do moleque, coisa assim. Peraí, né? Do filho deles. Oi. Não, pode falar. É porque eu ouvi um barulhinho do scavenge bot. Continua falando. Tipo assim, isso, e ele tá gravando esse áudio durante o aniversário do filho dele. Tá? Caralho. Caralho? E a mulher pegou e tudo mais. Aí tipo... Eu, pelo que eu entendi, só acho que eles separaram, ou algum diabo assim, aconteceu alguma coisa com a mulher dele, não entendi. Ainda não explicou. E tipo, e agora essa missão você pegou o mod lá atrás? Você pegou. Eu ia deixar ele pra trás. Aí tem cara de trans. Aí nessa missão aqui agora, tipo, era uma sala, como se fosse um quarto de criança, todo destruído. Vambora. Pera aí que você deixou o coisa pra trás. Ah, agora sim, fala. Era um quarto? Tô sem pé, doendo. Era um quarto de criança, todo destruído. E tinha esse marker que eu tava tirando no fundo. Aí do lado desse marker tinha dois sofás. E um deles apareceu a cara da... Demetra? Acho que é isso o nome da mulher dele? A mulher dele. Ideia, eu não sei a história do Carver. É, ela acabou de falar o nome. Tem um bicho aqui atrás, viu? Ai.
Ah, caralho! Nossa, eu vacilei demais, velho. Acho que tem. Chatos. Esses bichos são. Agora morreu. O que eu tava falando? Ah, é, no sofá, tipo, tava a mulher dele tava falando, né, tipo, que ele matou eles, o filho e a mulher e tudo mais, e tava pedindo pra ele se juntar. É, peraí. E é pra ele se juntar, né, com eles, é pra se sacrificar alguma coisa, que também não explicou ainda. E tipo, aí tinha cara assim, e a, no final da segunda parte lá, você tem que matar um monte de bicho, aparecia a mulher com a cara toda estourada, tá ligado? Gritando. Socorro! Assim? Não, é literalmente berrando mesmo, tipo, ah, grandão, ah. Quem sabe um futuro Let's Play co-op do Dead Space, hein? A gente joga com o Carver, vocês vão ver isso ao vivo. Tipo, essa missão agora, tipo, as três coisas que teve nessa missão aqui agora foi isso. Volta, man. Foi a mulher toda estourada pedindo pro Carter se juntar com eles. Cara, vem mais pra trás, você tá muito pra frente. Esses inimigos aí você não luta de perto com eles. Você põe eles num corredor e deixa eles correrem em direção a você. Parece que acabou. O segredo do Dead Space não é você ser bom de tiro, é você ser bom de posicionamento. Acho que é por isso que eu gosto tanto desse jogo. Tipo, não é habilidade, é saber se posicionar. Pera aí, Mick. Esquema de bot. Vai ser uma ideia. Não. Esses áudios começam desde a. Da segunda missão, que a gente tá naquela nave, sabe? Logo uhum. Depois do planeta. Lá já começa um áudio do. Da mulher perguntando sobre o Carver. Man is naturally compelled to create red markers, duplicates made in the image of the original. They are as much a part of us as the planet that birthed us, perhaps even more so. We must all act our part in the natural evolution of the universe, Isaac. Something you seem rather reluctant to accept. Peraí, Mac, deixa eu trocar os mods aqui da arma. Não gostou? Não, não é nem isso, é porque pegou o mod certo agora. O Reload Rate of Fire, que é o mod que você põe na parte de baixo da arma. Então, segura as pontas. Aqui, circuitos, aqui. Não deu tempo, não? Ainda não. Peraí, que eu acho que eu fiz besteira. É Reload Rate of Fire. A gente já pegou isso? Já. Não. É, tá certo. New, Reload Rate of Fire. Reload. Reload Rate of Fire. DD Reload. Reload Rate of Fire. Aí, agora sim. Vamos ver a outra arma rapidão. Se a outra arma tiver com reload, eu nem vou mexer com isso. Já que tipo, reload damage. Tá com reload clip, beleza. Age of Fire é super importante pro Contact Beam. Ué, caralho, meu bobozinho acabou de voltar na bench, é isso mesmo, jogo.
Eu vou deixar esse episódio passar um pouco por conta dos cortes que vão ter na outra, no outro. Beleza. Beleza, vambora. Porque o número de corte desse episódio vai ser brutal, então eu vou deixar ele mais longo do que ele muito curto. Vamos, filho. Tem uma porta aí, não tem não? Tem, que eu acabei de destravar, tava esperando você chegar. Compact Earth Glove Frame. Ok. Vamos fazer essa missão secundário. É o V? G? C? Tem duas. Cara, tem duas missões, J, na verdade. É o J, isso. Tem duas? São duas. Scavenge 163 e a Explore... Ah, esse Explosive. Aqui é aquele barracks que você queria entrar. É essa a primeira. Ah. Vamos marcar essa aqui e ver pra onde ele vai. É pra cá. Vamos pelo menos chegar na entrada dela até acabar o episódio, velho. Então vocês se preparam, tá, gente? Isso aqui pode ser uma caminhada grande. Se for, a gente corta na edição. Se for só correr até lá. É, qualquer coisa já finaliza o vídeo agora. É, peraí. Se o vídeo ficar finalizado nesse momento, obrigado pela sua audiência, a gente vê no próximo episódio. Se não, é porque não era tão longe. Ativa aí o elevador. Será que já é aqui a side mission? Até parece. Mas esse jogo vai ser lá na casa do caralho. Não tem problema não. Chama. Bom andar um pouco. Esse jogo não é comprido os cenários, é porque a gente tá sempre... É aqui. A gente tá sempre lutando contra muita coisa e demora um pouquinho. A missão começa nesse elevador, entrei. Corta já o episódio. Não, deixa. Vamos mais um pouquinho. Vamos ver se é aqui mesmo. Acho que é. É, né? É aquela salinha pra se equipar inteiro. Ah, beleza. Então é isso aí, gente. Obrigado pela audiência de vocês, tá? Desculpa o caos que foi esse episódio, mas faz parte, tá? Side mission é assim mesmo. Então, a gente se vê. Próximo episódio de Dead Space. Aquele abraço. O caos foi na cabeça de vocês. E na do Carver. Isso aí. Até mais, gente. Falou.